Curiosidades sobre os gatos que você precisa saber. Comunicação através da piscada lenta. Os gatos têm uma forma única de comunicação que envolve piscadas lentas. Quando um gato pisca lentamente para você, isso é considerado um sinal de confiança e afeto. É como se o gato estivesse lhe dando uma beija com os olhos. Se você quiser estabelecer um vínculo mais próximo com um gato, tente piscar lentamente para ele. Se o gato responde com uma piscada lenta, é um sinal de que ele está confortável em sua presença. Os gatos beijam com os olhos. Quer saber mais? Siga nosso canal.